Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games, falando hoje, trazendo para vocês mais um vídeo de Genshin Impact. E sim, finalmente o Cave lançou lá na gringa, vai chegar pra gente 8 horas da noite, tá? Quero que o nome é meu Jack, tá na descrição, que é o Cave Low, na Rida e Kokomi. Vamos ver se ele tá quebrado, hein? Também vai sair mais tarde o vídeo do Baizu, hein? Contra os três Mago Quente. Canilou. Ó. Ó, vamos ver o Cave agora. Nossa, 100k, moleque! Mano, assim, o Cave é lento, né? Mas ele é muito bom, mano. Ele tá de espadão sacrifício, ó. Ele vai buildar ele ali agora, ó. Vai botar no 90. Upou. Tá C0, mano? Tá C0, hein? Cave C0. Com constelação, obviamente, fica muito mais quebrado, né? C0, hein? Upou os talentos. E não se preparou muito não, mano. Dá pra melhorar os talentos, mano. Ih, ele tem pouco. Ah, pede boss novo, é. Lembrando, tá com talento baixo. Se deixar mais alto, fica muito mais quebrado. É porque pede material de boss novo, mano. Aí não tem como. Boss novo é recente. Mesmo time, hein? Ele sozinho é meme, tá? Ele sozinho é fraco, ó. Sem reação ele é meme. Todo mundo sabe disso, né? Ele sozinho é muito fraco. Sem a reação ele não arruma nada, mano. Ó, agora tá com reação. Mas é só na Rida já tá dando dano pra cacete, né, mano? Só na Rida já tá dando 87k. 87k. Anilou tá C2. Agora com Cave, o buff do Cave, ó. Ó. Demorou mais, né? 88, ó. Antes tinha dado 87. Pô, ele deu 88. Diferença de 1k, mano. Nem é com uma diferença considerável. Eu quero ver no abismo, mano. Aí, agora o abismo. O Baizu... Nossa, mano, já matou. O Baizu também, ele é muito bom com o Anilou. Mano, mata rápido que é uma beleza. Esse, o time Blue é muito foda, mano. Solta o Cave, filhão.
Vai, vão morrer. Nossa, estourou tudo. Mas mata muito rápido, mano. Com certeza, cara, o Cav hoje, pela importância dele, ele é um dos melhores T4 de Dendro, se não o melhor T4 de Dendro. Eu não consigo imaginar um boneco de Dendro melhor que o Cav T4. Cole, pra muitos, é meme. Mas quem T4? A Yayao é healer. É. O Viajante não é T4. Tem, né? T4 o Cav é o melhor mesmo. Mano, olha isso, filhão. Matou. Muito bom o Cav, mano. Muito bom. Isso porque o talento está baixo e tá sem constelação. Ele tem constelação pra ativar, mas ele não ativou. Ele nem solta ult dano low, né? Olha lá, já soltou o Cav, ó. Você é louco, mano. Vai que é uma beleza. Só que ele morreu, mas passou. Brabíssima build, vocês já viram. Ele tá de sacrifício ainda, hein? Se ele botar aquela arma... Aquela arma de proficiência do evento que deu na atualização passada, se eu não me engano... Vai ficar melhor ainda. E outra coisa, se ele usar aquele espadão também de proficiência... Que é ótimo dele, também fica melhor ainda. Eu quero ver ele C6, mano. Ele C6 vai ser um bagulho absurdo. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!